row the boat to safer grounds, but don't you know we're stronger now. Eu já era completa antes da sua chegada, mas você chegou e transbordou a minha felicidade. Você me mostrou o quanto é bom ser amada, ser cuidada e ter um parceiro em todos os momentos. Hoje eu falo, existe um David antes da Luísa e um David depois da Luísa. Obrigado, Deus, por tudo. A caminhada é longa, mas vale muito a pena.